Iniciamos mais um programa, o Salmo do Dia. O sábado é um dia de preparação para o domingo, que é o dia do Senhor. Na verdade, toda grande festa, toda festa importante, ela não é realizada de improviso. Ninguém realiza uma festa de casamento de improviso. Há necessidade de uma preparação remota e uma preparação próxima. E o domingo é a grande festa. É o dia grande, é a grande solenidade em que nós devemos viver toda a nossa semana nessa perspectiva de preparação. Então a preparação remota começa na segunda-feira, onde nós já rezamos, já meditamos os salmos, o evangelho, já na perspectiva de que o domingo se aproxima. Mas existe a preparação próxima a preparação próxima do domingo começa na sexta-feira. Na sexta-feira, nós meditamos na paixão de nosso Senhor Jesus Cristo e já fazemos a abstinência de carne como já uma preparação para o domingo. O sábado é aquele dia que nós passamos unidos a Nossa Senhora, nos preparando para a chegada do domingo. Por quê? Porque foi por meio de Nossa Senhora que Jesus veio ao mundo. Ela nos prepara para acolher a nosso Senhor Jesus Cristo. Então vivamos esse dia de sábado já na expectativa, na ansiedade, na sadia ansiedade, no anseio, na verdade, nesse desejo de chegarmos ao dia de domingo. O salmo do nosso dia de sábado de hoje é o salmo 89, 90, que eu vou ler a primeira estrofe. Vós fazei voltar ao pó todo mortal, quando dizeis, voltar ao pó filho de Adão. Pois mil anos para vós são como ontem, qual vigília de uma noite que passou. Este salmo, que é mais um salmo sapiencial, que nós já sabemos também, que é um salmo que nos ensina a ter sabedoria de viver, ele vai nos enfrentar uma realidade do tempo. Em que perspectiva? No tempo para Deus e para nós. O salmista vai dizer: Mil anos para vós são como um ontem. O homem sábio, a mulher sábio, aprende com o tempo. Que o tempo de Deus é infinitamente diferente do nosso tempo. Então, é a primeira coisa que nós devemos aprender no dia de hoje: Deus tem um tempo, uma forma de olhar as coisas e os acontecimentos que é distinto do nosso. E outra coisa que o nosso salmista de hoje vai falar é sobre voltar ao pó. Ele diz, quando dizeis voltar ao pó, filhos de Adão. E quando ele fala voltar ao pó, ele está falando da morte. É aquela passagem do livro do Gênesis, né, que nós fomos criados do pó, e do pó retornaremos. Mas os salmos só encontram a sua plenitude com a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Para o homem do Antigo Testamento, a morte ainda era algo muito, vamos dizer, nefasto nos primeiros nos livros mais antigos das Sagradas Escrituras. Eles não compreendiam o que aconteceria após a morte. Mas mais adiante, eles vão tomando consciência que alguém que fez o bem e serviu a Deus, só pode receber como recompensa a vida eterna. Mas é só com a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, quando o Eterno entrou no tempo. O verbo se fez carne no ventre da Sempre Virgem Maria. Aquele que é eterno, aquele que é divino, assumiu a nossa humanidade. E mais do que isso, Ele morreu numa cruz e ressuscitou. Jesus morreu a nossa morte para que nós tenhamos a Sua vida. Então que neste dia o Seu coração se encha de gratidão e renove a sua decisão de acreditar. Que o Eterno entrou no tempo, que Jesus se fez carne do ventre da sempre Virgem Maria e que ele morreu numa cruz e ressuscitou para nos salvar. E a morte, assim, não detém mais a última palavra sobre a nossa vida. A última palavra sobre a nossa vida é dada por Cristo e ele venceu a morte. E assim concluímos rezando mais uma vez a primeira estrofe vós fazei voltar ao pó todo mortal quando dizeis voltai ao pó filho de Adão pois mil anos para vós são como ontem qual com vigília de uma noite que passou amém